samba. A gente não perde o prazer de cantar e fazem de tudo pra silenciar a batucada dos nossos tantãs. No seu ecoar o samba se refez, seu canto se faz reluzir, podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio do compositor, que nasce da alma sem terra e sem cor, com simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria seu hábitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você, liga pra lá, pra criticar, querendo esnobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver samba correr pro lado de lá. Fronteira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Samba, samba. A gente não perde o prazer de cantar e fazem de tudo pra silenciar a batucada dos nossos tantãs. Do seu ecoar o samba se refez, seu canto lhe faz reluzir, podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio do compositor, que nasce da alma sem terra e sem cor, com simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria seu hábitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você, liga pra lá, a criticar, querendo estobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver samba correr do lado de lá. Fronteira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Esse samba é pra você, liga pra lá, pra criticar, querendo esnobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver samba correr pro lado de lá. Fronteira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Samba. Muito bem, este é o clima. Está começando aqui na TVE o Encontros do Samba. Este programa que é uma parceria da TVE com a Associação das Entidades Carnavalescas de Porto Alegre. E para apresentar esse programa aqui comigo, ninguém menos do que um dos intérpretes mais requisitados de Porto Alegre. Bem-vindo, Calvin. Salve, salve, aula, grande abraço. Vamos saber de tudo aqui sobre o carnaval, as escolas, os enredos, as atividades. Enfim, todas as curiosidades do nosso carnaval. E aí, aula, o que a gente preparou para hoje? Olha, hoje nós vamos conhecer a história, os enredos e os sambas do carnaval de 2012. Da Protegidos da Princesa Isabel, do Grupo Especial, da Acadêmicos de Niterói, do Grupo Intermediário, e também da Acadêmicos da Orgia, do Grupo de Acesso. Nessa primeira parte do programa, vamos saber detalhes da Acadêmicos de Niterói. Comigo está aqui o presidente da escola, né, o Mano. Bem-vindo, Mano. Obrigado. E também conosco aqui a carnavalesca Patrícia, é isso mesmo, autora do tema da escola. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo aí. Obrigado. E aí, Calbi, tu acha que começamos bem dessa forma? Põe bem nisso, ó. Maravilhosa. Bom, nessa conversa aí, vamos botar samba, né? Chegou a hora da Academia de Niterói. Vou conversar aqui com a intérprete, com o Rodrigão. Diz pra nós aí, Silvio, como é que funciona esse lance da mulher cantando no carnaval? Diz pra gente, conta aí. Sinceramente, eu não me preocupo muito com isso. Eu me preocupo muito em levar o meu samba para minha comunidade e levar para a avenida. É a avenida da comunidade, né? Isso. Isso é o que eu me preocupo. Não tem problema. Muito obrigado. Vem à vontade. Dá uma palhinha pra gente aí. Cadê o Niterói? Manda ver. O que me dá garra, emoção e fé é a força do meu pavilhão, azul, vermelho e branco, são as cores do meu manto. Canta Niterói, do Acadêmicos não abro mão. Niterói, alô Acadêmicos!
deixar fluir. Chegou Niterói, pra alegria do povo. Vai pegar fogo, olha eu aqui de novo. Resentir o calor, me abraça, me beija. Amor, eu tô que nem pimenta. Chegou Niterói, pra alegria do povo. Vai pegar fogo, olha eu aqui de novo. Resentir o calor, me abraça, me beija. Amor, eu tô que nem pimenta. E mas eu disse que vem, vem do velho mundo essa história que aguça o paladar. Acreditando estar nas Índias, na América Colombo foi para, se deparou com o fruto vermelho, conhecida do reino. Pimenta, oi, pimenta, na terra da tequila, faz mexicano feliz, arriba. O nativo cultivou, a Europa conquistou, mexicando as sensações que deu calor. O português, o espanhol, o explorador, vai, vem, vem, vai espalhar este sabor. Vem dentro de moça, quem vai querer que vai? É de caieta, é de lecheiro, forte pelo ar. Meu samba é quente, é ardente, quem vai querer provar? É malagueta, eu quero ver, experimentar. Vem dentro de moça, quem vai querer que vai? É de caieta, é de lecheiro, forte pelo ar. Meu samba é quente, é ardente, quem vai querer provar? É malagueta, eu quero ver, experimentar. Nas cores, cores e combinações, na culinária, ricas variações. Entre as civilizações, é cura que atravessa gerações no Brasil. Do sul, o índio negro, dom de cozinhó, no tabuleiro da Bahia, Bahia, a carajé e a barã, bebendo saúde. Na escola vai força e cante pra te conquistar. E a coruja, e a coruja é forte, é meu patuá. Sai olho gordo, ninguém vai nos chegar. Chegou Niterói, a alegria do povo. Vai pegar fogo, olha eu aqui de novo. Sentir o calor, sentir o calor. Me abraça, me beija, amor, eu tô que nem pimenta. Chegou Niterói, a alegria do povo. Vai pegar fogo, olha eu aqui de novo. Sentir o calor, sentir o calor. Me abraça, me beija, amor, eu tô que nem pimenta. Muito bem, beleza de samba. Vamos conversar então aqui com o Mano. Mano, poderia falar para nós sobre a origem da escola? Bom, a escola é aquela coisa, a Luciara, que é a nossa intérprete, ela é minha prima. Então a origem da escola vem da nossa família, né? Que foi criada lá pelos tios nossos da antiga aí. E a gente, conforme a gente foi criado no meio, a gente está tentando fazer essa levada aí. E tentar permanecer o nome do Acadêmicos, que é uma escola que para nós é uma questão de honra manter, né? Muito bem. Mano, se tu pudesse escolher um fato marcante da escola nesse... A escola começou quando foi? 98, isso? Isso. Nesse período de trajetória da escola, se tu pudesse escolher um fato marcante, o que tu escolheria? Eu escolheria em 2003, quando nós viemos com o tema do Reisado, e ainda nós desfilávamos na Augusto de Carvalho. E aí, quando os carros vieram dali do porto, do porto ali, que eles eram confeccionados lá e depois vinham por... E aí teve um temporal no meio do trecho lá e estragou tudo e aí a escola estava entrando na concentração e aquela correria, a gente tendo que arrumar os carros, e, enfim, deu tudo certo, tanto é que o Acadêmicos acabou saindo vitorioso daquele carnaval. Foi um fato para nós, assim, nada igual. Falar de coisas não tão positivas em 2010, teve um deslize com a escola. Aconteceu, é uma coisa a se lamentar, né? Mas isso foi a coisa do carnaval, que faz parte, né? Alguém tem que ganhar e alguém tem que perder. Claro, né? Tá, mas então, como é que vem a escola esse ano, então? Se preparando para o título? Esse ano o trabalho está sendo forte, a guerra tá canuda e acredita a gente que vai conseguir uma colocação um pouquinho melhor. A ideia é de ganhar o campeonato, né? Mas... vamos ver, vamos lá. A ideia aí para o especial? Se Deus quiser, nós vamos voltar a botar esse Acadêmico no especial de novo um dia. Muito bem, então vamos falar sobre o tema para 2012. É que... Olha, eu acabei de alterar o tema. Como assim? Não vai ser. O tema vai ser o seguinte: a TVE está pegando fogo, chegou a Niterói para apimentar nossa conversa. Ah, verdade, ótimo. Mas espero que seja bem apimentada mesmo, que vale a pena, né? Conta para nós como é que foi a escolha desse tema. Então, a gente teve uma conversa com
com a direção da escola, através do curso de tema enredo do Sérgio Peixoto. Esse tema foi um trabalho de conclusão que eu fiz esse curso na segunda, terceira turma. E eu já faço esse curso já há 3 anos. E ele me comunicou que ele tinha apresentado alguns trabalhos, porque a direção da escola tinha procurado ele interessado nos temas apresentados pelos alunos. E tive a sorte do meu trabalho ter sido escolhido. Dessa forma, então, eu fui inserida à direção da escola, à comunidade, foi apresentado ao Mano, no Ceará. E a gente desenvolveu, então, um mecanismo para que o carnaval da Niterói viesse realmente bem apimentado, né? Então, contando essa história da pimenta, que é uma história muito interessante, que tem um bom desenvolvimento plástico, tem muitas possibilidades, né, para a escola apresentar. E nas nossas reuniões, a Luciana ainda dizia: eu quero um tema para ser campeã. Então tá, então vamos fazer um tema para ser campeã. A escola então vem com essa atenção mesmo. Vem, sim, claro. Com certeza. Ninguém vai para a avenida para perder, né? Eu acho que todo mundo vai para a avenida para ganhar. E acho que a Niterói tem essa condição, que tem uma comunidade muito forte. A gente conhece a Niterói pela passagem que já teve pelo Grupo Especial, inclusive. Tem um carnaval realmente reforçado, acho que ela não vem brincando. E tem essa possibilidade, com certeza, de despontar como especial no ano que vem, né? Daí para 2013 já. Muito bem. Tu falaste sobre esse curso que tu estás fazendo, mas não é essa a tua primeira experiência com carnaval, já está... É, através desses estudos, assim, a gente tenta desenvolver dentro do Carnaval de Porto Alegre essa turma nova que está vindo, né, essa nova geração. Junto comigo tem uma série de pessoas que estão tentando desenvolver trabalhos junto do carnaval e estudando um pouco mais o nosso carnaval, porque a gente tem um problema de memória do carnaval, então a gente está tentando preservar isso. Se formou, inclusive, o Centro de Estudos de Tema Enredo, que a gente está tentando montar esse acervo. Eu faço parte desse Centro de Estudos. E em 2010, no curso de gestão em carnaval que eu realizei pela FACAT, o meu trabalho também foi escolhido, do meu trabalho de conclusão, sobre os diamantes, na Realeza, onde eu realizei um trabalho. A gente foi vice-campeão no Grupo A também. Foi um trabalho bem interessante. Lá eu trabalhei também como carnavalesca, junto, além de temista. Agora me diz uma coisa. Tem algumas escolas, quando abordam o tema do arroz, de perfume, né? Colocam uma essência na avenida, do pão lá tem uma essência na avenida. Vai ter pimenta na avenida? Não? Olha, eu acho assim, pelo menos todos os patuás de pimenta que forem possíveis vai estar sendo feito para dar tudo certo, né? Com certeza. Perfeito. Mas, e mano, ainda sobre a escola, quantas comunidades, quais são as comunidades que abrangem da escola? A escola, a origem da escola mesmo, ela é de Niterói, né? Mas ela é praticamente quase todas as pessoas, quase todos os bairros participam dos ensaios, até inclusive saem com a gente. Nós temos pessoas de vários bairros da cidade ali que acompanham a gente na nossa trajetória, né? O Acadêmicos tem esse poder de conquistar pessoas dali da volta, tanto do bairro nosso de origem, quanto da cidade como um todo. Ok, mano. Patrícia, muito obrigado. Nossa conversa está muito boa aqui, mas eu acho que está na hora de ouvir mais um pouquinho de samba. É isso mesmo, Calbi? Bora, bora lá. Só se for agora. Vou aproveitar para apresentar o pessoal de casa aí, o Grupo Show da Acadêmicos. Né? Os passistas, a estandarte, apresentar aqui o casal de mestre Sala e porta-bandeira. Qual a emoção de defender esse pavilhão? Diz para a gente, pessoal de casa aí. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Daiane Machado, Rodrigo Rufino, mestre Sala da escola. E é sempre uma emoção grande estar defendendo um pavilhão de uma escola. Tu sabe muito bem como é que é isso. Já passou por isso diversas vezes. E é sempre aquele fiozinho na barriga, mas no meio da avenida passa tudo. E a gente só quer mostrar à comunidade o amor que a gente tem por esse pavilhão. Maravilha, maravilha. Isso aí, gente, então. Vamos lá, então, ouvir mais um pouquinho de Acadêmicos de Niterói? Bora lá, gente. Enquanto a gente chama o intervalo, não sai daí. Fica aí que a gente já volta. Quero nos braços do povo ser um refém do amor. Em forma de poesia, hoje eu canto alegria espantando a dor. Eu quero nos braços do povo ser um refém do amor, do amor. Em forma de poesia, hoje eu canto alegria espantando a dor. Da manhã, da manhã, nobreza, beleza é você. Invade em meu peito a razão de viver. Meu pavilhão corre nas veias por ti, minha paixão. Comunidade do meu coração, defende a bandeira com honra e união. E assim sei, eu e você, punhão e corne pra toda a eternidade. Meu acadêmico, eu sou mais você.
ser. Eu quero, quero nos braços do povo ser um refém do amor. Incomode poesia, hoje eu canto alegria espantando a dor. Eu quero, quero nos braços do povo ser um refém do amor, em forma de poesia, hoje eu canto alegria, espantando a dor. Pra vida invisível,
chora, chora. Oh, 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 natureza chora. Fauna, flora, céu e mar. É só, mãe, a esperança da vida em que seguir. Oi, no toque, no toque de magia. Meus filhos despertam das trevas à luz de um novo dia. A brisa no rosto não é ilusão, é chama que aquece. Oh, meu pai, seja você quem for. Estás aqui, protegido estou. Vem chegando seres infernais, no lindo sonho sinto paz. No céu, o vermelho, o verde e o branco, saudade que brilha nas cores do manto. Paixão, oh, paixão que fez crescer a união. Hoje refleti, vamos lá, em nossa emoção. Sou protegido da princesa Isabel, vamos lá. O samba é meu paraíso, em qualquer lugar, amor, por você eu vou. Sou protegido da princesa Isabel. O samba é meu paraíso, em qualquer lugar, amor, por você. Vai, Senhor, Senhor, onde foi parar a criação? A beleza divina não é mais um poema. Chegamos à escuridão. É, foi a noite, aos olhos do homem se faz eterna. Revela morte, fome, peste, guerra. É o mal que vai reinar. Lamentos de dor se espalham no ar. Plantamos aqui e vamos colher. O mundo cruel pra se viver. Mas chora, chora, natureza chora. Fauna, flora, céu e mar. É só, mãe, a esperança da vida em que seguir. Oh, mas chora, chora. Oh, oh, natureza chora. Fauna, flora, céu e mar. É só, mãe, a esperança da vida em que seguir. Oh, no toque, no toque de magia. Meus filhos despertam das trevas à luz de um novo dia. A brisa no rosto não é ilusão, é chama que aquece. Oh, meu pai, seja você quem for. Estás aqui, protegido estou. Vem chegando seres divinais, no lindo sonho sinto paz. No céu, o vermelho, o verde e o branco, saudade que brilha nas cores do manto. Paixão, oh, paixão que fez crescer a união. Hoje refletida em nossa emoção. Sou protegido da princesa Isabel. O samba é meu paraíso, em qualquer lugar, amor, por você eu vou. Sou protegido da princesa Isabel. O samba é meu paraíso, em qualquer lugar, amor, por você. Vai, Senhor, Senhor, onde foi parar a criação? A beleza divina não é mais um poema. Chegamos à escuridão. É, foi a noite, aos olhos do homem se faz eterna. Revela morte, fome, peste, guerra. É o mal que vai reinar. Lamentos de luz se espalham no ar. Andamos aqui e vamos colher. O mundo cruel pra se viver. Mas chora, chora, natureza chora. Fauna, flora, céu e mar. É as homens, a esperança da vida em que seguir. Oh, mas chora, chora. Oh, natureza chora. Fauna, flora, céu.
a esperança pra vida em que se renova. Muito bem, estamos de volta em Encontros do Samba. Este programa que é uma parceria da TVE com a Associação das Entidades Carnavalescas de Porto Alegre. Está conosco já aqui, protegidos da Princesa Isabel, Marcelo Demétrio. Muito bem, muito bem. Diretor de Carnaval. Mas antes desse bate-papo, quero registrar aqui a presença de dois representantes da Associação das Entidades Carnavalescas. São eles Vitor Hugo Amaro e também José Luiz Azevedo. Calbi, acho que está por aqui. Calbi, é isso aí mesmo? Tá certo? É isso aí, estou aqui ao lado aqui do Ilustríssimo. Dessa vez você tem o nome. Nosso vice-presidente da associação. Beleza, Bruno? Essa parceria do Encontro do Samba com a Separa-se. Pode contar um pouquinho mais para a gente aí? Olha, é uma alegria muito grande para nós dirigentes, porque é uma oportunidade que nós temos de mostrar o nosso trabalho. Tenho certeza que os presidentes estão muito felizes e principalmente nossos artistas do samba. Então é um marco hoje para nós e tenhamos nós a felicidade de estarmos sempre aqui. Boa, maravilha. Eu vou passar aqui na frente do pessoal, que eu vou fazer uma loucura aqui. Está ao lado aqui do Vitor Hugo, nosso ilustríssimo Zé Luiz Azevedo, né? Sabe tudo de carnaval, já quase gaúcho. Fala um pouquinho para nós aí, nosso diretor de carnaval da Separa-se. Boa noite. Boa noite, Calbi. Boa noite a todos. Com certeza vamos ter um grande carnaval. Eu acho que uma das provas é o que está acontecendo aqui agora com esse programa. A gente não pode deixar passar despercebido a contribuição que um programa como esse pode dar para o desenvolvimento do nosso carnaval. O empenho dos presidentes, muitos dos quais estão aqui, com certeza vai ter reflexo lá no nosso complexo do Porto Seco e nós teremos quatro grandes noites de carnaval, com certeza. Amém, amém. É contigo, ela. Então tá. Segue o baile. Vamos conversar aqui com o Marcelo. E Marcelo, conta para nós um pouco sobre a origem da escola, como foi? Bom, na realidade, a Protegidos está localizada na cidade de Novo Hamburgo, né, no Vale dos Sinos, e ela foi fundada através do presidente Sebastião, falecido já neste ano, faz 6 meses que ele faleceu, e a escola tem origem no time de futebol, né, que daí se deu um segmento do carnaval, dentro do próprio time de futebol. E esse time até hoje existe, né, do lado da quadra da escola, que dá o segmento pro samba, né, pro carnaval. Sim. Depois da saída do presidente fundador do seu posto, a escola sofreu algumas mudanças, né, e até o próprio símbolo da escola acabou alterando. Por que essa mudança? Qual o significado, qual o sentido do símbolo? Na realidade, a gente estava procurando uma identidade, né, para Protegidos. A Protegidos passou esses 42 anos de fundação dela, trocando de símbolos da própria logomarca. Então, no primeiro ano de Protegidos, era a Princesa Isabel, depois passou por só um logo branco escrito Protegidos da Princesa. Em 2009 passou por um tambor, um surdo de primeira, e esse ano a gente fez com que a Protegidos tivesse uma identidade, e essa identidade está no nosso novo símbolo, né? Não, na realidade, esse novo símbolo ele foi escolhido pelo Sebastião também, né? Então ele estava fazendo parte desse contexto quando foi dado essa licitação, entre aspas, né? Porque foi feito dentro da comunidade, as pessoas para criarem esse logo, e esse logo foi escolhido por ele também. Perfeito. Quanto ao nome da escola, é Sociedade Beneficente Cultural Filantrópica Protegidos da Princesa Isabel. Isso. Por que esse nome? A escola já tem uma tradição de filantropia, de projetos sociais. Dentro, como trabalha esse tema? Uhum. Dentro do espaço da quadra da Protegidos, onde fica localizado Novo Hamburgo, a gente tem uma escola, uma creche, que futuramente a Prefeitura de Novo Hamburgo está abrindo mão dela para ser o espaço da Protegidos. Então ali a gente vai criar o memorial da Protegidos, vai criar escolas de mestre-sala porta-bandeira, de cantor, costureiras, né? E sem contar que a Protegidos também tem grandes projetos sociais, que contém festa junina, o próprio lançamento do tema enredo desse ano, que foi um diferencial do carnaval também em Novo Hamburgo, que a gente levou para o teatro, a Protegida da Princesa Isabel, onde a gente arrecadou cerca de 1 tonelada de alimentos para a comunidade de Novo Hamburgo. Então a gente está sempre se mexendo em prol da filantropia também. Legal, Marcelo, parabéns para a escola, parabéns pelo tema. O samba está muito bonito. Bonito pra caramba. Vamos ver mais um pouquinho dele então. Vamos embora. Vamos aí então. Calbi? Bora lá. Falar com o meu amigo Fábio Ananias. E aí, Fábio? Tranquilidade? Seja bem-vindo aí. Quais os preparativos da harmonia aí? Fala do rapaziada aí, quantos cavacos vão vir na avenida, violão, enfim. É só, Gabriel, o trabalho está muito bem encaminhado, graças a Deus. A gente tem 11 na harmonia. Poxa, 11. É um time, é um time, né? É um time de futebol, né? Tinha 12 aí, agora nós diminuímos. Camisa 12, tá certo. Hoje eu tô aqui com o K,
que é violão sete cordas, a gente está quebrando um galho pra gente. Severino, né? É. Tá bom. O Douglas Ananias. Nossa, nós estamos aqui também fazendo. Filho do Negue Edu, quem não conhece, né? Ah, poxa. Puxador de esporte da samba. Eu que pequenininho aí, sentou no meu colo. E agora não dá mais. Não, não dá mais, tá pesado o Neguinho, né? Agora como ficou. E mais a rapaziada que já estava com a gente no ano passado. Tem o Rogério Xavier também que está dando uma força. Grande parceria. Então a gente está Gilmar Dornelles. Ressuscitamos ele, né? Estava lá esquecido, lá a gente buscou ele. Então o trabalho está bem encaminhado. O samba que o Marcelo fez, junto com o Samir Trindade e o Gustavo, está muito bom. A escola está cantando como nunca. Curtiu o samba, parabéns, hein? Maravilha de samba. Dá para cantar um pouquinho mais para a gente aí? Bom de novo. Bora lá então. O samba é meu paraíso. Em qualquer lugar, amor, por você eu vou. Sou protegido da princesa Isabel. Vamos lá. O samba é meu paraíso. Em qualquer lugar, amor, por você. Pai, Senhor, Senhor, onde foi parar a criação? A beleza divina não é mais um poema. Chegamos à escuridão. É o fim. A noite aos olhos do homem se faz eterna. Revela morte, fome, peste e guerra. É o mal que vai reinar. Lamentos de dor se espalham no ar. Plantamos aqui e vamos colher. O mundo cruel pra se viver, mas chora, chora. Natureza chora, fauna, flora, céu e mar. És, ó mãe, a esperança pra vida em que se lê, mas chora. Oh, natureza chora, fauna, flora, céu e mar. És, ó mãe, a esperança da vida em piscine. Oi, num toque, num toque de magia, meus filhos despertam das trevas à luz de um novo dia. A brisa no urso não é ilusão, é chama que aquece o meu coração. Meu pai, seja você quem for, estás aqui protegido, estou. Vem chegando seres invernais, no lindo sonho sinto paz. No céu, o vermelho, o verde, o branco, saudade que brilha nas cores do manto. Paixão, oh paixão, que fez crescer a união, hoje refletida em nossa. Bate na palma da mão, já sou protegido. Certo sim, é muita habilidade, só alegria. Alô nação verde e branco, bota fé, pisa forte na avenida. Tá amarrado, a verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração. Venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. A verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração. Venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. E o negro trazido de Aleima, junto aos orixás, divindades da África, senhores da natureza, que se manifestam nos
dando a sua proteção. Aqui no Reino Urubá, quem abre os caminhos é sempre Bará. Nos campos, nos bosques, por onde eu andar, o mundo também vai me guiar. Por isso eu peço a todas as nações, salvem o mundo e aos orixás. Vamos ver o tambor pra Xangô, Alabê e Cedê. Vamos lá, arquibancada! Nessa dança sagrada, de noite de lua cheia, vamos ver o tambor, vamos ver o tambor pra Xangô, Alabê e Cedê. Sacode, sacode! É noite! Em noite de lua cheia na mata, lá na mata tem o Sanhodé, o Tinhobá, Japanã, Totô, Xangô de Beijo e outros orixás. Oiá, oiá, Senhora Deusa dos Ventos, sinta o doce perfume de quem é de Oxô. Mareja, amor, mareja, mareja nas ondas do mar. Iemanjá, Iemanjá, suas águas clareia com a paz de Oxalá. Sacode, a verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração na palma da mão, venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. Repete, meu povo, fazendo a massa vibrar. Explode coração, venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. A verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração, venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. A verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração, venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. Venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. Preservação. É muita habilidade. Encontro do Samba da TVE. Aqui o jogo é rápido, já estamos com acadêmicos de teologia. Mas antes disso, vou apresentar aquele rapaziada que vai trabalhar com a gente aqui, o pessoal do Samba Astral. E aí, Tom, seja bem-vindo aí, apresenta a galera aí pro pessoal aí. Bom, Samba Astral, 15 anos já de estrada. Alex, faz sax, flauta, hoje tá tocando rebolo. Vilcinho, voz, Chico, violão, atrás de mim aqui o Paulo, faz percussão. O Mano faz surdo, tem uma rapaziada que não veio, né? Tem o Sandrinho, intérprete do Bamba da UG também, faz pandeiro com a gente. E Moraes, que é do apoio do Império Zona Norte, também faz teclado com a gente, não pôde vir. Ah, rapaziada, a banda é grande, tem que vir de ônibus. Obrigado pelo carnaval. É isso aí. Esse é o pessoal do Samba Astral, hein? Então tá. Alan. Muito bem, Calbi. Estou aqui com o presidente da Escola Acadêmicos da Orgia, Darcy Gonçalves. Sim. E também com o Emerson Vanner, que é o diretor de carnaval e também autor. Autor do tema deste ano? Aquele enredo do Carnaval dos Vereadores da Academia da Gente. Muito bem, vou começar aqui conversando com o nosso presidente. Sim. Só para dar um relato para nós brevemente sobre a origem da escola, como começou essa coisa toda. É, a Academia da Algia começou com Garotos da Algia, depois de Garotos da Algia passou a Academia da Algia, fomos campeões 71, 72, né? Depois 78. Né? A escola caiu, né? Mas está se mantendo, graças a Deus, se não fazer um grande carnaval no grupo de acesso. Pretendemos levantar em primeiro lugar, se Deus quiser, como todas estão, pretende, né? Mas o Acadêmico veio com um tema muito bom, sabe? Trazendo muita gente, vem com 12 aulas, né? Já estamos formando, essas aulas estão prontas. Né? E os demais acertos, quem o meu diretor de carnaval, que é o Emerson Vanner, ele passará todos os encargos do tema e dos destaques que estão com nós. 12 aulas e quantos componentes? Olha, vamos com 600, eu calculo isso, né? Vamos ver, né? Vamos batalhar para isso, se Deus quiser. Emerson, como é ter no time da escola, dos compositores da escola, nomes como Bedeu, Leleco Teles, Alexandre, né? Fizeram Preta Velha girando, fizeram muitos sambas e enredos, né? E o Acadêmico tem uma sublime dita de lançar mestre de bateria. Eu lancei, a Academia da Logia lançou o mestre do embaixador do ritmo, né? Estamos lançando esse ano o meu filho, Jiraya,
mestre de bateria, que está muito boa aquela bateria do Academia de Logia. Voltou aquele pessoal jovem, né, na minha bateria. Isso é muito importante para nós. E a escola foi a primeira, inovou, foi a primeira a ter... Foi a comissão de frente de mulheres. 73, né? Foi a comissão de frente de mulheres que abriu o leque, né? Como foi a repercussão disso? Houve uma crítica, mas também no da Avenida foi muito sensacional, o pessoal gostou muito. Inclusive que depois começaram a lançar em mulheres, né, em comissão de frente. Sim, sim, muito bem. Conversar agora sim com a Emerson. Tudo bem. Emerson, conta para nós sobre o tema deste ano. Em primeiro lugar, uma boa noite aí. Boa noite, um prazer estar aqui. Boa noite, telespectadores. O tema desse ano é, por incrível que pareça, que nem o presidente estava falando, o Acadêmio sempre inovou em muitas coisas, né? Foi o primeiro a lançar muitas coisas aí. E, por ironia, o Acadêmio ele é abençoado por Iemanjá, né? A data de aniversário de Acadêmio é dia 2 de fevereiro. A padroeira do Acadêmio é Iemanjá. E por ironia do destino acadêmico, nunca tinha falado sobre o Orixá. Né? Nunca tinha falado sobre o Orixá. Então, esses 52 anos de história, né? O tema da Academia de Orologia, que é composto, a autoria do tema é minha, é Emerson Vanner, e a Daniela Silva, minha esposa, que ela é pesquisadora também. A gente está contando sobre o Orixá de uma forma um pouco diferente. Entendeu? Por quê? Porque de uma forma diferente? Porque a discussão hoje em dia é em relação ao meio ambiente, que é uma preocupação que todos nós devemos ter. Né? Todos nós devemos ter. E só que esse debate, essa discussão que está se fazendo hoje, né, que acontece? É uma discussão que há muito tempo já os nossos antepassados já pegavam isso, através do culto ao orixá. Por quê? Porque sem natureza, sem folha, não tem orixá, entendeu? Então, isso nada mais é que uma forma de conscientizar os nossos administradores, né, e também a nossa população, que devemos zelar pelo meio ambiente, a exemplo dos nossos orixás. Quero chegar nesse ponto aí. Aliás, pegar um gancho nessa tua fala e perguntar o seguinte: esse tema é muito, muito interessante, muito pertinente, a preocupação com o meio ambiente. De que forma a escola vivencia isto, ou através de trabalho com a comunidade, ou o próprio no carnaval, na construção, na feitura dos carros, usando material reciclável ou não? Exatamente. Quer ver? O acadêmico ele vai trazer para a avenida os orixás, né, em relação a, até para exemplificar em relação ao meio ambiente, mas também a gente tem todo um trabalho na comunidade da Vila Planetário, na comunidade ali, a outra vila que é colada ali. O que acontece? É um trabalho social e conscientizando a comunidade que todos nós devemos olhar pelo meio ambiente. Inclusive, é um exemplo, né, que, por exemplo, as nossas aulas é tudo com material reciclado, entendeu? A gente tá trabalhando com material reciclado. Por quê? Porque se tu tá dando um exemplo através da forma de carnaval e da forma de samba, tu tem que executar, né? A gente desenvolve oficinas também na Acadêmicos, né? Desenvolve oficinas. Nesse segmento, a gente também agora, a partir de janeiro, a gente começa uma oficina também lá de confecção de fantasias com material reciclável, né? Na sede da escola mesmo, entendeu? E é bem por aí. Falar sobre orixá, pegar o axé do orixá, de Bará ou Oxalá, mas também vamos reciclar e preservar o meio ambiente. Escola, sem poluição, né? A escola está vivenciando isso, então, tá na prática. Está vivenciando isso. Muito bem. Olha, muito boa a nossa conversa. Eu quero passar agora a chamar nosso amigo Calbi, que vai nos trazer mais samba. É isso, Calbi? Bora lá. Vamos vir mais acadêmicos. Vou falar aqui, aproveitar e falar com o meu amigo Leandrinho. E aí, Leandrinho, tudo certo? Tudo afinado? Não, tudo tranquilo, né? A rapaziada trabalhando já. Aproveita e apresenta a rapaziada aí. O violão, o Gustavo Oliveira. O cavaco, Maurício. O Evandro Aranha, né? Na minha voz de apoio. Estamos aí trabalhando juntos, aí mais ou menos em volta de 7, 8 anos juntos, fazendo um trabalho aí no Acadêmicos. Uma grande honra para nós, pelo segundo ano consecutivo. Estamos fazendo parte dessa grande família Verde Branco. Maravilha, Zé Carioca, todo mundo é fã. Pois é, nós, Calvin, nós não poderíamos encerrar esse programa sem antes fazermos aqui um agradecimento explícito a Protegidos da Princesa Isabel, a Acadêmicos de Niterói e também a Acadêmicos da Urgia. Foram as escolas que estiveram hoje conosco aqui nesse programa maravilhoso. Um grande abraço para todos e nos encontramos no próximo programa. Agora encerramos com mais samba. É muita habilidade, só alegria. Palma da mão, palma da mão, palma da mão. A Verde e Branco chegou, azedo a mais a vibrar, explode coração. Venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. A Verde e Branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode.
com a gente nessa corrente, clamando por preservação. E o negro dedido de Aleima, com tuas orixás, divindades da África, senhores da natureza que se manifestam, nos dando a sua proteção. Aqui no reino Orubá, quem abre os caminhos é sempre Bará. Nos campos, nos campos, nos bosques, por onde eu andar, o mundo também vai me guiar. Por isso eu peço a todas as nações, ao meu mundo e aos orixás, vou para o tambor, pra Xangô, Arabê e Sedeia. Nessa dança sagrada, é noite de lua cheia. Vou para o tambor, vou para o tambor, pra Xangô, Arabê e Sedeia. Nessa dança sagrada, é noite de lua cheia. Iemanjá, Iemanjá, suas águas clareia. É agora, sacode de bancada. Ah, a verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar. Explode coração. Venha com a gente nessa corrente, clamando por preservação. A verde e branco chegou, fazendo a massa vibrar.